Tá uma bagunça aqui, eu tô arrumando. Coloquei a furadeira de bancada ali, ó. Parafusei. A morsa do lado. Morsinha pequena que eu tenho. Podia ser uns esmeril até ali. Fiz um furo ali na lateral do latão. Furo redondinho. Para poder enfiar a mão lá dentro. E segurar as porquinhas. Ó, fica num cantinho, não ocupa espaço, tá vendo? Lá em cima daquela tua mesa, a furadeira de bancada tá lá no meio. Não ficou bom. Dá pra fazer um negócio desse ali pra ti, ó.